9/1, cara. Mano, ele tá muito bizarro. Tadinho do Rio Marco. Eu acho que se os sus que estão ali de Riven daria mais game, hein? Eu acho que daria mais game. Mano, ele deu menos dano que o Blitz, cara. Caralho, moleque. Que porra é essa? Moleque, isso eu nunca vi isso na vida. Meu Deus, tadinho do Jean Maguinho, cara.